Labatu anjo da onipotência revelador dos segredos espirituais. Labatu anjo da onipotência revelador de tesouros escondidos, me revele os grandes mistérios espirituais. Labatu me guie em meus estudos, me permita avançar nos conhecimentos espirituais. Labatu em nome de Uiazeu Labatu me revele segredos, me conceda o dom de resolver mistérios de uma forma jamais feita jamais. Labatu me revele segredos sobre os mundos espirituais, me permita saber dos mistérios dos segredos cada vez mais. Labatu me revele os mistérios e os segredos materiais e espirituais. Labatu me permita ver todos os mistérios materiais e espirituais. Labatu anjo da onipotência revelador dos segredos espirituais. Labatu anjo da onipotência revelador de tesouros escondidos, me revele os grandes mistérios espirituais. Labatu-me guie em meus estudos, me permita avançar nos conhecimentos espirituais. Labatu em nome de Uiazeu Labatu me revele segredos, me conceda o dom de resolver mistérios de uma forma jamais feita jamais. Labatu me revele segredos sobre os mundos espirituais, me permita saber dos mistérios dos segredos cada vez mais. Labatu me revele os mistérios e os segredos materiais e espirituais. Labatu me permita ver todos os mistérios materiais e espirituais. Labatu anjo da onipotência revelador dos segredos espirituais. Labatu anjo da onipotência revelador de tesouros escondidos, me revele os grandes mistérios espirituais. Labatu me guie em meus estudos, me permita avançar nos conhecimentos espirituais. Labatu em nome de Uiazeu Labatu me revele segredos, me conceda o dom de resolver mistérios de uma forma jamais feita jamais. Labatu me revele segredos sobre os mundos espirituais, me permita saber dos mistérios dos segredos cada vez mais. Labatu me revele os mistérios e os segredos materiais e espirituais. Labatu me permita ver todos os mistérios materiais e espirituais. Labatu anjo da onipotência revelador dos segredos espirituais. Labatu anjo da onipotência revelador de tesouros escondidos, me revele os grandes mistérios espirituais. Labatu me guie em meus estudos, me permita avançar nos conhecimentos espirituais. Labatu em nome de Uiazeu Labatu me revele segredos, me conceda o dom de resolver mistérios de uma forma jamais feita jamais. Labatu me revele segredos sobre os mundos espirituais, me permita saber dos mistérios dos segredos cada vez mais. Labatu me revele os mistérios e os segredos materiais e espirituais. Labatu me permita ver todos os mistérios materiais e espirituais. Labatu anjo da onipotência revelador dos segredos espirituais. Labatu anjo da onipotência revelador de tesouros escondidos, me revele os grandes mistérios espirituais. Labatu me guie em meus estudos, me permita avançar nos conhecimentos espirituais. Labatu em nome de Uiazeu Labatu me revele segredos, me conceda o dom de resolver mistérios de uma forma jamais feita jamais. Labatu me revele segredos sobre os mundos espirituais, me permita saber dos mistérios dos segredos cada vez mais. Labatu me revele os mistérios e os segredos materiais e espirituais. Labatu me permita ver todos os mistérios materiais e espirituais. Labatu anjo da onipotência revelador dos segredos espirituais. Labatu anjo da onipotência revelador de tesouros escondidos, me revele os grandes mistérios espirituais. Labatu me guie em meus estudos, me permita avançar nos conhecimentos espirituais. Labatu em nome de Uiazeu Labatu me revele segredos, me conceda o dom de resolver mistérios de uma forma jamais feita jamais. Labatu me revele segredos sobre os mundos espirituais, me permita saber dos mistérios dos segredos cada vez mais. Labatu me revele os mistérios e os segredos materiais e espirituais. Labatu me permita ver todos os mistérios materiais e espirituais. Labatu anjo da onipotência revelador dos segredos espirituais. Labatu anjo da onipotência revelador de tesouros escondidos, me revele os grandes mistérios espirituais. Labatu me guie em meus estudos, me permita avançar nos conhecimentos espirituais. Labatu em nome de Uiazeu Labatu me revele segredos, me conceda o dom de resolver mistérios de uma forma jamais feita jamais. Labatu me revele segredos sobre os mundos espirituais, me permita saber dos mistérios dos segredos cada vez mais. Labatu me revele os mistérios e os segredos materiais e espirituais. Labatu me permita ver todos os mistérios materiais e espirituais. Labatu anjo da onipotência revelador dos segredos espirituais. Labatu anjo da onipotência revelador de tesouros escondidos, me revele os grandes mistérios espirituais. Labatu me guie em meus estudos,
escondidos, me permita avançar nos conhecimentos espirituais. Labatu em nome de Yahvé, Labatu me revele segredos, me conceda o dom de resolver mistérios de uma forma jamais feita jamais. Labatu me revele segredos sobre os mundos espirituais, me permita saber mistérios e segredos cada vez mais. Labatu me revele os mistérios e os segredos materiais e espirituais. Labatu me permita ver todos os mistérios materiais e espirituais. Labatu anjo da onipotência, revelador dos segredos espirituais. Labatu anjo da onipotência, revelador de tesouros escondidos, me revele os grandes mistérios espirituais. Labatu me guie em meus estudos, me permita avançar nos conhecimentos espirituais. Labatu em nome de Yahvé, Labatu me revele segredos, me conceda o dom de resolver mistérios de uma forma jamais feita jamais. Labatu me revele segredos sobre os mundos espirituais, me permita saber dos mistérios dos segredos cada vez mais. Labatu me revele os mistérios e os segredos materiais e espirituais. Labatu me permita ver todos os mistérios materiais e espirituais. Labatu anjo da onipotência, revelador dos segredos espirituais. Labatu anjo da onipotência, revelador de tesouros escondidos, me revele os grandes mistérios espirituais. Labatu me guie em meus estudos, me permita avançar nos conhecimentos espirituais. Labatu em nome de Yahvé, Labatu me revele segredos, me conceda o dom de resolver mistérios de uma forma jamais feita jamais. Labatu me revele segredos sobre os mundos espirituais, me permita saber dos mistérios dos segredos cada vez mais. Labatu me revele os mistérios e os segredos materiais e espirituais. Labatu me permita ver todos os mistérios materiais e espirituais. Labatu anjo da onipotência, revelador dos segredos espirituais. Labatu anjo da onipotência, revelador de tesouros escondidos, me revele os grandes mistérios espirituais. Labatu me guie em meus estudos, me permita avançar nos conhecimentos espirituais. Labatu em nome de Yahvé, Labatu me revele segredos, me conceda o dom de resolver mistérios de uma forma jamais feita jamais. Labatu me revele segredos sobre os mundos espirituais, me permita saber dos mistérios dos segredos cada vez mais. Labatu me revele os mistérios e os segredos materiais e espirituais. Labatu me permita ver todos os mistérios materiais e espirituais. Labatu anjo da onipotência, revelador dos segredos espirituais. Labatu anjo da onipotência, revelador de tesouros escondidos, me revele os grandes mistérios espirituais. Labatu me guie em meus estudos, me permita avançar nos conhecimentos espirituais. Labatu em nome de Yahvé, Labatu me revele segredos, me conceda o dom de resolver mistérios de uma forma jamais feita jamais. Labatu me revele segredos sobre os mundos espirituais, me permita saber dos mistérios dos segredos cada vez mais. Labatu me revele os mistérios e os segredos materiais e espirituais. Labatu me permita ver todos os mistérios materiais e espirituais. Labatu anjo da onipotência, revelador dos segredos espirituais. Labatu anjo da onipotência, revelador de tesouros escondidos, me revele os grandes mistérios espirituais. Labatu me guie em meus estudos, me permita avançar nos conhecimentos espirituais. Labatu em nome de Yahvé, Labatu me revele segredos, me conceda o dom de resolver mistérios de uma forma jamais feita jamais. Labatu me revele segredos sobre os mundos espirituais, me permita saber dos mistérios dos segredos cada vez mais. Labatu me revele os mistérios e os segredos materiais e espirituais. Labatu me permita ver todos os mistérios materiais e espirituais. Labatu anjo da onipotência, revelador dos segredos espirituais. Labatu anjo da onipotência, revelador de tesouros escondidos, me revele os grandes mistérios espirituais. Labatu me guie em meus estudos, me permita avançar nos conhecimentos espirituais. Labatu em nome de Yahvé, Labatu me revele segredos, me conceda o dom de resolver mistérios de uma forma jamais feita jamais. Labatu me revele segredos sobre os mundos espirituais, me permita saber dos mistérios dos segredos cada vez mais. Labatu me revele os mistérios e os segredos materiais e espirituais. Labatu me permita ver todos os mistérios materiais e espirituais. Labatu anjo da onipotência, revelador dos segredos espirituais. Labatu anjo da onipotência, revelador de tesouros escondidos, me revele os grandes mistérios espirituais. Labatu me guie em meus estudos, me permita avançar nos conhecimentos espirituais. Labatu em nome de Yahvé, Labatu me revele segredos, me conceda o dom de resolver mistérios de uma forma jamais feita jamais.
Labatu me revele segredos sobre os mundos espirituais, me permita saber dos mistérios dos segredos cada vez mais. Labatu me revele os mistérios e os segredos materiais e espirituais. Labatu me permita ver todos os mistérios materiais e espirituais. Labatu anjo da onipotência, revelador dos segredos espirituais. Labatu anjo da onipotência, revelador de tesouros espirituais.